Fala galera, tamo aqui, voltamos aí. Tamo tomando uma cachaçinha aqui pra gente esquentar o frio, né? E tamo preparando aqui, tropa, ó. Comidinha, acampamento, né? Lá atrás, lá, tropa, ó. Não sei se consegue ver, lua, ó a lua. Como é que tá? Eu me coloquei pra cá pra mostrar pra vocês. Olha a lua. Cadê ela? Olha lá. Aí, ó. Petinho, dá um salve, Petinho. Aí, trazendo... Tá picada a calabresa já? O Ângelo picou a calabresa. Picou Eu já deixei já no... No esquema? Aí sim. Na picadura, na pica mole. Aí, ó. Agora é só fazer o arroz, Petinho. Vamos fazer um arroz, mano. Vamos fazer um arroz de acampamento aí, vamos fazer uma mistura bolada aí de calabresa e bacon, né? Show de bola. E pra gente essa noite aí, tá bem fortalecido pra lenda. Isso aí. Mano, corta aí. Cuidado com a mão, viado. Você dá um erro de cálculo, isso tá lascado. Tá gostando, Alan? Botou a brocha de freio, tá freio? Delícia, dos Tá gostoso, não tá? Há milhões de anos que eu não faço isso aqui, mano. Não precisava fazer isso. Olha lá a lua, tropa, como é que tá bonita. Viu a lua lá, Alan? Como é que tá bonita? Agora como é que tá? Ela subiu mais um pouco, né? Subiu. O bacon junto com a calabresa? O bacon primeiro? O Pet vai tacar fogo ali na... Calha é fogo. Como é que é o nome disso aí? Esse negócio? Rapaz, esse negócio é bom demais, ó. Esse aqui vai segurar o cheiro de galinha queimar. Pô, é pelo, né? Da hora. O Petinho tem as barracas ali, tropa, ó. Essas barracas é tudo do Petinho, equipamento dele. Aí botei nossa amiguinha ali, né? Quem segue aí o canal. Trouxe ela pra Lenda pra acampar junto comigo, né? Nós vai estar dormindo, tropa, ó. Petinho, como é que é o nome disso aqui? Colchão térmico? Isso aí é isolamento térmico. Isolamento térmico, né? O isolamento térmico fica embaixo e é o saco de dormir. E é bem quente, né? Eu experimentei ele, pô. O saco de dormir, ele aguenta temperatura aí de até 2 graus, mais ou menos. Caramba. Isso daí aguenta até isso. Tem quem tem que aguente mais frio. Top, pô. Mas isso aí é 2 graus. Topzera. Então, ó, Petinho botou fogo ali já, panela. Só o cheirinho. Amarelo vai queimar pra caralho, panela. Faz bastante arroz, pessoal. Vai tá com fome, Zé? Com muita fome, mano. Que isso? Pelo amor de Deus. O Ângelo aqui é o nosso cozinheiro, né, Ângelo? Sou mesmo. Aí. Ele dá pra um bom cozinheiro. Ele dá pro bom cozinheiro. Na verdade, eu sou açougueiro aqui. Você tem que se alimentar bem, porque a investigação hoje vai ser sinistra, hein? Tanta fome, tô quase comendo esse troço cru, mano. Que isso? Pô, essa pele que eu vou comer, filho. Mas é podre. Aí o lago aí é o misterioso. Ele tá os patos, né, tropa? Mas é, gente. Meu Deus, essa panela vai pro saco. Mas deixa eu jogar esses botões. Não, barro. Não precisa nem usar o óleo, mano. Pessoal, Só você vamos usar também vai estar acampando junto com nós aí, ó. Entendeu? Tá bem bonita, bela. Quem segue no TikTok e no YouTube e gosta dela, deixa seu like e inscreve no canal parceiro também. Beleza? E vou deixar fazer, vou contar muito uma coisa no vídeo aqui não. Aí vou fazer uma trollagem aí, entendeu? Vamos fazer um negócio maneiro. até vendo. Fazer uma trollagem, deixar ela aqui assim, ó, sentadinho, quietinho aqui, ó. Eu tô até vendo essa trollagem. Trollar o Petinho. Tudo eu nesse trem. Não precisava nem pôr óleo, mano. Não preciso, nem coloquei não. Não, é óleo mais natural do mundo. Isso aqui é remédio? Isso aí é óleo. Não, tinha cloreto aí. Cloreto de magnésio. De manganésio, É magnésio. Isso aqui é pimenta mexicana. É, né? é normal, tempero normal. Cheira. Cheira, Coisa boa. Meu arroz agora, tropa. Não é arroz de Petinho. Pô, parecendo comida de fogão de lenha, mano. Não come, mano. Olha o cheirinho da fumaça. Olha aí, começou. Tá esfriando? A grama tá suando. Você tá vendo a grama que tá molhada? Sim, tá subindo uma temperatura. É camada de ozônios. É o quê? Camada de ozônios. Camada de ozônios? É. Isso aí é farofa mesmo ou é farinha? Farofa é pronta, mano. É mesmo? Farofa de mandioca. Bota aí. Bota aí. Tá bom. Sou paraíba, né? Agora tem farofa no acampamento. Ah, é, no Mato Grosso, né? Pô, gostosa a farofa, mano? Gostou? Uma temperada, né? Mesmo assim, Betinho. Tem umas marcas que é ruim, mano. É, né, mano? Né, Lucas? É. Tem umas marcas que é ruim. É mesmo? Essa Isso é boa? Essa é boa. Imagina essa farofa numa carne. Uma carne assada. Um churrasco. Uhum, é isso mesmo. Comprado pelo menos Aquela carne bem, como é que fala? Mal passada. Vinagrete assim, ó, no cantinho. Porra, nem fala, mano. Esqueci o que eu tô vendo de um. Eu não gosto de vinagrete, sabia? Eu gosto só do caldo. Ele tá simplesmente na sobrevivência. Isso aqui é sobrevivência. Não consigo fazer um. Não quero, pô. Não ia todo mundo pra lá? Pronto. Vamos lá. Pra onde? É mesmo. Vamos lá. Pra onde? Aqui da varanda. Na verdade, isso aí era pra ser o banco nosso, né? Pode ser. Acho que tem lugar pra sentar lá. Vamos pra varanda agora, tropa. Pega, ó, você consegue pegar a calabresa, esse parado? Eu levo. Pô, isso aí é sinistro, filhão. Dá pra contar um caso de lobisomem também, sabia? O quê? Contar umas lendas. É. Tudo aconteceu de sobrenatural contigo, tá ligado? As coisas colaram. Então, tropa, se tá sendo o vídeo, se gostou,
se inscreve no canal. Nós vai acampar mais aí, entendeu? E mais tarde a gente vai voltar com a investigação aqui na Casa Assombrada. Tamo junto, é nóis. Fala, rapaziada, fizemos aqui agora um foguinho, né, ô Ângelo? Chega aí, Ângelo. Vamos falar com a rapaziada aqui do YouTube. Fala, rapaziada. Quem fez o fogo aí foi o nosso amigo Ângelo, né? Tamo aí, pô. E ó, tamo curtindo o fogo. Tá maluco? Olha lá, ó. Acampamento. Como é que é o nome do acampamento? Acampamento sinistro. Acampamento sinistro. É, porra, da hora, mano. Verdade. Vou virar o telefone aqui pra vocês verem, beleza? Isso aí. Aí, tropa, ó. Os caras tá dormindo aí, descansando, né? Daqui a pouco a gente vai gravar, espera da meia-noite. Né, Ângelo? Só vem. Só vem aqui no acampamento sinistro. Olha lá, nós não sabe nem fazer fogueira, tudo, né? A boneca já até levantou o braço, já A boneca caiu tá do sinistra, olha lá. banco. Tá esquentando a fogueira, né, mano? Ela tá suando. Tá suando, né, mano? Não. É uma neblina, né? A neblina, a suadeira. Então é isso aí, tropinha. Tudo que tem fogueira. Mano, é bom que esquenta, né, mano? Tá frio, né, Tá mano? bonzão, pô. Da hora. É, vai ficar uma brasinha de... Rapia. Isso aqui é a entidade, tá, gente? Entidade que tossiu. Isso aqui é a entidade que tossiu. Foi ao vivo, mano. Ao vivo, mostra pra vocês aí. Vive a cores. Ao vivo é a cores. Mano, tá muito quente. Ai, cara. Pô, tá quente pra caramba. É bom, mano, que essa fogueira também vai aquecer a barraca, né, mano? Vai, pô. Mano, que da hora. Aí, ó. O Ângelo fez ali pra gente aqui a junção do fogo, né, mano? Isso aí, tem que, né, dar uma equilibrada na fogueira aqui. É, equilibrado na fogueira. Caralho, filho da puta, que susto! Cala a boca! Ô, gente, isso aqui é Você é besta. Ai, caralho. É bobo. Menino bobo. É o menininho da mamãe. É o... Tem uma... Ó. E a lua tá ali em cima. Rapaz, não, tá quente mesmo. Tá quente, mano. Você é louco. Bom que essa fogueirinha aqui vai durar Até amanhã cedo. Vai mesmo. Vai, mano. Vai ficar brasa. É.